Olá pessoal, tudo bem com vocês, gente? Sejam todos muito bem-vindos aqui no meu canal, tá? Espero que esteja tudo bem com todos, né, pessoal? Gente, vou fazer agora um bolo de fubá para me comer agora à noite, que esse bolo é muito bom, muito gostoso mesmo. E eu vou fazer para me comer agora à noite. Então, pessoal, aqui, ó, são 3 ovos. Vou colocar aqui o copo do liquidificador, né? Ó, 3 ovos. Meio copo de óleo, eu tô fazendo com o copo de requeijão, que é o copo de 250 ml, né? Copo de requeijão. E agora, pessoal, mais um copo de leite, ó, um de leite, tudo com o copo de requeijão, tá? Um copo de açúcar com uma pitada de sal que tá aqui no açúcar. Ó, 2 colheres de margarina. 2 colheres de margarina. Aqui. 1 copo de farinha de trigo, 1 de fubá, ó, 1 de fubá. E agora eu vou bater, depois eu vou colocar 1 colher de fermento em pó e 1 copo de queijo ralado, qualquer queijo, viu, gente? Esse aqui é o meia cura, porque eu já tenho meia cura aí. Se eu não tivesse, poderia colocar a mussarela ralada, esse queijo fresco, viu? Não tem problema. O queijo pode ser também o queijo parmesão ralado, viu? Então, agora eu vou bater, depois eu volto para colocar o queijo e o fermento. O queijo até vou levar, que eu já vou colocar, na hora que eu bater isso aqui, eu já coloco o queijo para dar uma leve batida, tá? Aí vai ficar só o fermento em pó para misturar aqui, viu, gente? Ó, pessoal, já bati, agora eu vou colocar aqui, ó. 1 colher de fermento em pó para bolo, tá? 1 colher de fermento. Agora eu vou misturar bem. Vou misturar bem, bem de leve, né? Ó, a forma tá untada já com margarina e joguei um pouquinho de farinha de trigo, tá? Ó. Esse bolo é muito bom, viu, pessoal? Pode fazer aí e comentar comigo depois, tá? É muito bom o bolo, viu? Ó, pessoal, vou misturar com o fouet. Fouet melhor, né? Ó, o forno já tá quente, viu, gente? Tem que pré-aquecer o forno, tá? Ó. Aí, agora, eu vou pôr na forma. Tá bom? Ó.
Ótimo. Ô, gente, esses bolos de fubá, se você quiser colocar uns pedaços de goiabada, fica muito bom. Só não vou colocar porque eu não tenho agora. Viu? Fica muito gostoso. Aí tem que tirar bem, né, pessoal? Aproveitar bem a massa do bolo. Aí, gente, agora eu vou levar pra assar, tá? Ó, forno 180 graus pré-aquecido, viu, gente? A 180 graus, tá? Daqui a pouquinho eu mostro ele assado. Pessoal, o bolo tá assado. Sabe o que eu vou fazer agora? Eu vou tirar ele assim, ó. Tá quente ainda, viu? Vamos ver se vai dar certo. Ai, que lindo, gente. Ai, tá quente. Agora eu faço isso, ó. Eu gosto dessa parte aqui pra cima, ó. Mais bonito, né, pessoal? Ó, ó, que lindo ficou o bolo. Tá vendo, gente? Faz aí. Faz aí porque é bolo bom, mas bom mesmo. Vamos cortar? Ó. Tá quente demais, hein? Olha aqui, gente. Olha que beleza de bolo. Olha que coisa linda. Olha. Olha a fofurinha dele, olha. Muito gostoso. Olha o cheiro. Muito bom. Muito bom, pessoal. Faz aí. Gostoso demais. Muito bom. Olha. Olha por dentro. Beleza de bolo. Nossa, delicioso. E eu achei que eu pus um pouco a mais de queijo. Ele ficou melhor ainda. Nossa, muito gostoso, pessoal. Faz aí que vocês vão amar esse bolo, tá? Muito fácil de fazer, né, pessoal? Então, por hoje é só. Por hoje é só, o vídeo de hoje foi esse, gente, viu? Faz aí, vocês vão gostar, com o cafezinho. Eu vou tomar agora mesmo, minha janta vai ser essa, ó. Vou fazer um chazinho de hortelã, que é muito bom, né? E vou tomar o chazinho e comer o bolo de fubá. Nem parece que é de fubá, pessoal, viu? Faz aí, tá? Um beijo no coração de cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Até amanhã, se Deus quiser. Até o próximo vídeo, né, gente? Com certeza será amanhã, tá? Um beijo no coração de cada um. Ó, forno a 180 graus. Ele assou por 30 minutinhos. Ele tava assado, viu? Forno pré-aquecido, tá bom? Então, ó, beijo no coração de vocês. Tchau!